dia a todos, bom dia à imprensa, aos funcionários da Augusta Casa, cumprimentar o vereador Mitoso, muito obrigado pela sua presença, nos honra a sua presença no plenário desta casa, nesta manhã, muito obrigado. Senhor presidente, eu venho fazer um apelo ao governador José Melo. Nós temos, em todo o interior do estado, os municípios têm as suas festas tradicionais. E o governo sempre ajudou através da Secretaria de Cultura. Nós sabemos a crise que tem passado e o imenso esforço que tem feito o governador José Melo para honrar os compromissos dentro do nosso estado. Mas como foi feito em Manacapuru, o governo ajudou na festa da ciranda, eu quero fazer um apelo em nome dos itacoatiarenses, em nome da organização do FECANI, em nome dos adeptos, dos músicos, que o nosso governador possa avaliar com muito carinho uma ajuda para a realização do FECANI no município de Itacoatiara. Essa festa é muito importante. Ela não só serve como algo cultural no município, mas ela gera também centenas de empregos direto e indireto. No decorrer dos 3 dias de FECANI, Itacoatiara recebe muitas das vezes 30, 20, 30, 40 mil visitantes que vai para a nossa festa do FECANI no município de Itacoatiara. Nós entendemos a crise, mas nós gostaríamos de poder contar com o esforço do governador José Melo, que ele possa avaliar com muito carinho, que ele possa receber a diretoria organizadora do FECANI e que de alguma forma o governo também participe, contribuindo para a realização do nosso FECANI no município de Itacoatiara. Também quero falar sobre a Festa da Fogueira. A Festa da Fogueira, ela é a fogueira mais alta da região norte. Funciona na Vila de Lindóia, no dia 7, 8 e 9 de agosto. A fogueira com 20 metros de altura, é uma festa linda, faz parte da cultura já do município de Itacoatiara. A vila fica a 80 quilômetros do município. E aqui eu quero mandar um abraço muito especial ao Sargento Magalhães, que é o presidente da comunidade da Vila de Lindóia, da Associação da Vila de Lindóia, e eu queria fazer um convite para que todos que queiram participar nos dias 7, 8 e 9, na Vila de Lindóia, a 80 quilômetros do município de Itacoatiara, essa belíssima festa que tem, de todas as formas, dado alegria àqueles comunitários que moram ali naquelas comunidades próximas à Vila de Lindóia. Senhor presidente, no dia de ontem, nesta tribuna, eu vi e critiquei o comandante da Polícia Militar, Coronel Gouveia, pela falta de respeito com as entidades de classe, por não atender de forma correta, de forma com tranquilidade, por atender os pleitos das entidades de classe, que são várias que representam a categoria no estado do Amazonas. E para minha surpresa, no dia de hoje, foi convocada as entidades para uma reunião com o comandante-geral. Eu quero deixar muito claro que as nossas promoções, ela já foi definida isso no comando, já foi elaborado ata e já se encontra na Casa Civil para avaliação e a publicação disso conforme a autorização do governador José Melo. Outros assuntos que serão pautas dessa reunião já tem se discutido exaustivamente na Casa Civil. O governo tem ciência, porque tanto as entidades quanto a Comissão de Segurança Pública já levou todos esses assuntos para ser discutido
junto ao governo do estado do Amazonas. Deputado Cosco Saraiva, eu só espero que por eu ter criticado o comandante no dia de ontem, por não atender às entidades de classe, por não ter respeito pelas entidades de classe, eu só espero que essa reunião de hoje não seja convocada as entidades de classe somente para bater uma foto e fazer politicagem dentro do comando, para dar a entender que as associações estão apoiando o comandante, porque disso aí a nossa categoria já está de saco cheio, com tanta politicagem. Nós queremos ação, nós queremos ações concretas, que os nossos policiais recebam na ponta de lança o resultado. Portanto, eu vou ficar atento a esta reunião. As entidades foram convocadas e eu só espero que não sirva para bater foto e fazer politicagem. Muito